Oi, galerinha! Vamos começar mais outra corrida, galerinha! Vocês vão gostar, vão amar! Eita, galerinha! Agora eu percebi que eu esqueci me apresentar. Eu sou a Gabriel do Camaro Games, galerinha! E vamos continuar nosso vídeo, mas antes, deixa o like também, galerinha! E vocês sabem a demonstração de manobras, galerinha? E agora, qual corrida vamos correr? Bahamas de Del Cobre de, do Arizona? Eu acho que sim, porque não tem estrela. Agora vamos o Relâmpago McQueen. Vamos escolher a buzina, galerinha. Qual buzina eu vou escolher? Acho que eu vou colocar a buzina do palhaço. E o efeito de luz eu vou colocar um verde, galerinha. E também um verde turbo. Pessoal, vou contar 10 segundos para vocês se inscreverem, senão vai cair um balão de dinamite. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Obrigado por se inscrever. Não é surpresa o dia claro e ensolarado que faz aqui no Autódromo do Arizona, onde fãs de todo mundo se reuniram para o grande evento de hoje. Saltos e giros, manobras e truques. É nisso que os competidores vão se concentrar nessa demonstração de manobras. Pode não parecer, mas eu fiz algumas corridas como dublê na minha época. Vamos começar mais outra corrida, galerinha. É pra vocês não gostar dessa corrida. É um deserto e eu vou fazer uma manobra aí. Já em primeiro lugar, galerinha. Pessoal, vocês gostam de relâmpago no McQueen? Então continua com a gente, galerinha. Vai demorar muito pra acabar esse jogo. Tem muita coisa. Meu Deus do céu, vocês nem imaginam. Quantos episódios vão fazer? Não sei, sei lá. Nossa, meu Deus! Eu nunca me vi esse lugar. Essa é a primeira vez que me retrasado. E agora faz uma rampa de madeira. Eu não sei mais como, nós aguentamos. Ninguém supera essa. Agora vamos passar de novo uma ponte agora, né? Não, uma rampa. Oi, agora eu fiz uma manobra, agora eu vou passar um atalho. Mas eu vou errar. Então, banheiro em outro lugar. Agora eu... não consegui pegar daqueles balão. Mas eu vou usar o meu foco total máximo. Ele é muito bonito e eu gosto do... Também, qual cor vocês gostam? Azul, vermelho, rosa? Ou laranja, não sei. Então comente aqui nos comentários, galerinha. Facinho, tá bem, galerinha? Não é fácil, tá bem, galerinha? Então bora comentar o que vocês gostam, qual cor vocês gostam. Agora, pessoal, como vence essa partida? É fazer muitos pontos, então não existe o primeiro, o segundo, o terceiro. Existe. Você precisa fazer muitas manobras, não ficar em primeiro lugar. Então não é uma corrida, mas sim pontuação de pontos. Então não é tipo uma corrida, galera. Agora vamos continuar. Agora vou fazer uma manobra e não tem nenhum minuto. Agora tá amarelo o tempo. Eu não sei por que fica assim. Agora eu vou fazer uma derrapagem. Ah, não consegui pegar a rampa, galera. Que tristeza. E agora está terminando o tempo. Eu vi agora, né? Os competidores têm que correr. Estamos ficando sem tempo. 8, 7, 6, eita, bati. 5, 4, 3, 2 e 1. Acabou a partida, galerinha. Em primeiro lugar, porque eu fiz muitos pontos.
Obrigado por assistir até o final do vídeo, mas antes, deixa o like, ative o sininho, se inscreve no nosso canal, tá bem, galinha? Vai gostar muito. E o nome desse jogo é Carros 3 Correndo para Vencer, galinha. É muito legal, vocês vão gostar. Acho que ele pode levar a próxima. E também tem uns amigos com relâmpago, eles ajudam o relâmpago. Olha, Tig, eu diria que aquela corrida teve de tudo. Muita direção sofisticada, mas não faltou o básico também. Mas vamos continuar. Não consegui nenhuma desbloquear. Não ganhei nada, que tristeza. Agora vou terminar aqui. Tchau, tchau e fui. Tchau, tchau. Camaro Games.